Deus vai dar vitória a você no mesmo lugar que você sofreu uma grande derrota. Ele já te deu muitas vitórias e vai te levar além para que você possa ter mais e mais conquistas. Você vai continuar conquistando, não terminou. Ele vai te dar vitória. Ele vai devolver a unção de conquista sobre você, porque além dessa vitória no lugar onde você foi derrotado, você vai continuar conquistando. Faça tudo o que você sabe que tem que fazer, porque Deus vai te levar a viver aquilo que hoje talvez pareça impossível. Você vai ter vitória onde você teve derrota e vai voltar a conquistar. Alinhe a sua vida, tira o que você sabe que tem que tirar, porque o Senhor está dizendo, não tenha medo, não desanime. Tá claro, não tá? Então levante-se como Deus falou para Josué, levante-se! Por que você está aí prostrado? Não é assim que um homem ou uma mulher de Deus vive a vida. Não, nós temos que nos levantar e fazer aquilo que Deus está nos mandando fazer, porque Ele não falha. Nós falhamos, Ele não. Confie em Deus. Faça tudo o que você sabe que tem que fazer, porque onde você teve derrota, você vai ter vitória, porque a unção de conquista vai voltar a estar sobre a sua vida e você vai voltar a conquistar e muito.